Olá pessoal que acompanha as publicações do blog do Frederico TV. Hoje estamos aqui na Pracinha da Bíblia, nessa segunda-feira, 25 de março de 2019. E vamos conversar com um grupo de ambulantes que estão se reunindo aqui, que se formaram a MIVICOBAS, que é a Associação dos Ambulantes de Bom Jesus. Vamos abordar as demandas que eles têm, necessidade de reivindicar o poder público. Entendeu? E eu acho que a prioridade é do pessoal de Bom Jesus. Marcar Sim. primeiro. Vocês têm uma associação de Nós 50 membros, isso, aproximadamente. 50 membros. O senhor é diretor da associação, né, senhor Roberto? Isso, do SURS. E está tendo um problema sério de organização na hora de distribuir de espaço. De marcar, que expõe uns caras que não têm capacidade para marcar os pontos, aí quer brigar a favor dos de fora e de querer deixar a gente de fora. Ele queria enfrentar eu lá no dia da marcação, entendeu? Deu discussão, deu bate-boca, entendeu? Isso é muito feio para o pessoal da prefeitura. Entendeu? Sim, com certeza. Eu acho que eles tinham que botar uma pessoa competente para marcar. E priorizar os comerciantes aqui. De Bom Jesus, porque a gente paga igual. Exatamente. A gente paga igual. E o dinheiro que vocês arrecadam circula no mercado de Bom Jesus. Um barraqueiro de fora leva o dinheiro daqui para gastar lá na cidade dele. Porque eles falam muito pessoal de Marataízes. Entendeu? Se a gente for lá colocar um carrinho, não deixa. Não deixa. Não. Que hoje a cidade protege os seus comerciantes. Isso. E a gente aqui está desprotegido. E na verdade, o grande diferencial do churros é o doce de leite. O Marataízes usa o mesmo chamego que nós. A mesma coisa que nós usamos. Exato. Entendeu? Mas só que a questão deles, ele fica desfazendo o nosso. Que o nosso é ruim, que o deles é o melhor. Entendeu? E isso que a gente fica chateado. Tem que pagar adiantado. 15 dias antes. Isso, é. Então é outra reivindicação. Isso. Pode ser no boleto, porque tem que ser por conta de questões fiscais da prefeitura, mas que seja numa data depois da festa. Na segunda-feira, depois que terminar o evento. Exatamente. Porque nem todos têm condições de pagar o dinheiro na hora. Uma antecipação que tem pessoas que vivem só disso, isso, né? Que sustenta a família. Só disso. É isso aí. Entendeu? Só dá pra falar que realmente concordo com meu amigo Pietro aí, que eu acho que a prioridade realmente deveria ser do pessoal de Bom Jesus, não desfazendo dos demais que vêm até colocar também as suas barracas aqui em Bom Jesus. Mas nós deveríamos ter realmente essa prioridade. Eu trabalho com cachorro quente, já tem mais, vai fazer 30 anos aqui em Bom Jesus. E eu sinto, às vezes, desprotegido em relação a esse assunto de ponto. Sim. Entendeu? Como? Você não tem aquela prioridade que deveria ter sendo morador da cidade. E que gera receita aqui dentro que mesmo. Gera receita aqui dentro. Eu sou microempreendedor. Eu creio que todos aqui, inclusive na nossa associação, eu faço parte da associação também. Sim. Nós já reivindicamos isso aí, junto com. Tivemos reunião com o prefeito para que todo mundo fosse empreendedores individuais. Por quê? Que não só é em benefício a pessoa que é microempreendedor, como também gera uma certa receita para a prefeitura. Sim, que cada um tem aquela mensalidadezinha. Além de estar amparado pelo INSS, entendeu? Exatamente, como? É uma forma de formalizar. Quer dizer, exatamente. E em relação à fiscalização, realmente todo ano nós temos esse tipo de problema. Agora com a associação nós vamos tentar junto às autoridades competentes, que nós não queremos botar o carro na frente do boi, entendeu? Como? Sim. Nós queremos que eles também dêem prioridade a gente na questão de marcação de pontos, ter um membro da associação que fosse junto, discutisse antes, chamasse, vamos para o nosso presidente, Valquíria, pessoal do setor de fiscalização da associação, fizesse uma reunião ontem para discutir preço de ponto, entendeu como? Eu, ano passado, eu tive uma discussão na usina Santa Isabel, porque eu paguei R$700, eles queriam cobrar R$900 de ponto para vender cachorro quente, sendo que na sexta-feira eu mostrei o direitinho, então eu mostrei como é que funcionava a coisa. Embaixo do meu carrinho tinha duas senhoras brigando, mas se agarraram de uma tal maneira, eu tentando tirar, falei, como é que eu vendo cachorro quente? É difícil. Certo? Porque eles cobram espaço, mas não oferecem segurança. Exato. Aí a briga em curto tempo da festa, as barracas têm que fechar mais cedo, né? A gente queria entender como é que funciona essa receita para as festas. Uhum. Como é que funciona, como é que é dividido os pontos, como é que é. Porque vamos supor, usina São Isabel, R$900. Você vai trabalhar no Mutum, é mais uma cacetada. Entendeu? Carabuçu também tem um preço. Uhum. Bom Jesus, nem se fala, não vou falar de setor particular, que eu, no meu caso, eu sempre trabalhei na pecuária.
Mas R$2.500 para vender cachorro quente. É demais. É, né? É o valor do ponto. Acaba trocando cebola, né? Acaba trocando cebola? E tomando prejuízo, né? Se for uma festa bem organizada. Para vocês ficarem bastante tempo vendendo, né? Já é área particular. Uhum. Já é área particular. É uma área que a gente. Aí tem que ser discutido junto com então, o pessoal dos drinks. Houve muita reclamação. Alguns desceram lá onde eu trabalho ali no meu cachorro quente. Uhum. Poxa, cara, tá difícil. Puxa, rapaz, um sábado hoje vendi R$700. Eu vendia tanto. Ah, porque tem um boteco online que está vendendo por tanto, faz isso não. Ali é área pública. Em área pública, como é que nós vamos restringir essas pessoas? Exato. Através da comercialização livre. Vamos descobrir aonde que as pessoas compram a mercadoria deles. Se eles compram 20 centavos, nós vamos lá comprar 20 centavos, vamos botar. Para vocês terem o preço também. Para nós também termos o preço. Mas para isso tem que ter uma organização. Tem que ter uma organização, tem que ter uma organização. Em relação ao pessoal que leva cooler para a rua, entendeu? Isso aí, em área pública, se torna impossível, é quase que impossível. Eles podem normatizar, por exemplo, no espaço onde estão as barracas, proibir de qualquer isopor. Exatamente, daquele miolo ali, porque tem... No miolo, na pista, você estiver a barraca. Se você quiser levar um isopor lá perto do chafariz, no meio da praça... Sem problema. Não vai atrapalhar vocês, porque tem barraqueiro que a barraca é pequena, a pessoa bota o isopor na frente da barraca, o cliente não consegue nem chegar, né? É isso aí. Isso aí. Mas isso aí, eu agradeço a participação. O que você tem a protestar? Com relação ao horário que houve lá, que eu acho que eles ficaram mais preocupados no fechar do que no abrir, na segurança também. Eles ficaram mais preocupados no segurança, fechar as nossas barracas e estavam em volta. Porque na hora de fechar, né, todo mundo aqui sofreu. Todos os policiais vieram na barraca de uma forma, alguns com ignorância, outros foram até educados, mas alguns com ignorância. Eu não vejo a necessidade, como foi na praça, os policiais se meterem em assunto que eu acho que não é devidamente dele. Deveria ter tido alguma pessoa responsável na prefeitura. Sim. E tanto da gente também ter alugado alguém para ficar essa questão de responsabilidade. Isso aí. E o horário, eu acho que não deveria ter horário assim para fechar. Porque muitos que ficaram lá, muita gente ficou até cedo. Sim. É se fechando barraca 2 horas, se diminuiu ou se aumentou a violência? Não. Se mandou alguém para casa. Porque pelo que nós vimos, todo mundo continuou na praça. Todo mundo continuou fazendo farra, fazendo baderna e do mesmo jeito na praça. E a briga rolou, tudo rolou. Mas o prejuízo no nosso bolso. Exatamente, vocês tiveram que antecipar em pelo menos 2 horas por noite, né? Eu não trabalho com bebida, não vendo bebida, vendo comida. Na hora de eu vender a comida, eu não posso. Tinha que fechar. Entendeu? Tem que fechar na hora que vende. Que geralmente as pessoas comem depois, mais tarde, antes de ir embora, né? E isso que acontece, a gente não sabe como que acontece, como que são os acordos, como que são feitos. Uhum. A gente só recebe... A lei que deveria ser para proteger, que sempre a lei é para proteger o cidadão, para nós ela não é para proteger. Está prejudicando. Para nós é uma lei para prejudicar. E que não é avisada nada, não se mantém acordo, porque a gente não sabe o que só recebe na hora ali a que foi determinado. Uhum. Então a gente tem que cumprir. Na feira o fornecedor está passando na nossa porta. Para cobrar a fatura. Para receber. Para saber se nós vendemos ou se não vendemos. É. Mas ninguém parece poder arcar com o nosso prejuízo. Só não conta de um preço ser razoável. Sim, porque você não ocupa muito espaço, né? Não, o seu espaço é bem menor que os outros. Agora eu boto 1 metro e fica mais normal de cobrar. 150, R$200 de cada festa você vai uma semana no lugar. É muito, né? É muito complicado, porque eu já pago o microempreendedor. Né? Aí você tira. Isso aí, vai pagar 150 por semana em cada festa, a gente mais perde, que a mercadoria da gente também não é barata, é cara. Ainda tem uns concorrentes que aparecem, que às vezes nem paga espaço, mas chega em cima da hora e não tem uma fiscalização para coibir, né? Talvez até pague até mais barato que a gente. Uhum. Tem aqueles que não pagam, né? Que chega em cima da hora, com as coisas na mão, né? Tem aqueles que nem pagam. É isso aí. Eu só quero que todo mundo trabalhe, só que botar um preço positivo para todo mundo. Condições iguais e justas para todo mundo. Porque o mesmo jeito que eu preciso trabalhar, isso também precisa. Sim, é isso aí. Falou, mano? Tá ok, obrigado. É só isso. É isso aí, ó.
Vamos passar fora, você não me falou.